Fala galera, Fabinho online com mais um vídeo pro canal pessoal. E galera, como vocês sabem aí, quem viu o vídeo anterior aí, eu tomei um prejuízo, mano. Nossa, cara, eu fiz lá a aposta lá de 5 mil, né, pra valer 10 mil na jogada aí. Quem ganhasse aí as partidas aí levava 10 mil pra casa. Era pra mim estar com 20 mil, 26 mil, aliás, né? Era pra mim estar com 20 e poucos mil aí já aqui de moedas aqui. Mas só, pessoal, que o espaço aqui do meu celular ficou cheio, ficou full, não deu pra gravar mais. Então o meu gravador aqui cortou a minha gravação, cara. Quem viu aí o último vídeo tá ligado aí. Cortou minha gravação aí. E poxa, cara, eu tava já ganhando já de 3 a 0, mano. Quando eu entrei de novo aqui no jogo pra ver se tava gravando, poxa, fui lá, os 3 gols que eu fiz foi pro cara, mano. Foi pro cara e eu perdi a partida. Foi, nossa, velho, nossa, mano. Eu já tava já aqui com, acho que tava com 11 mil. Acho que tava com 11 mil, não me engano, se eu não me engano. Aí perdi aqueles 5 mil lá e caí aqui pra 6 mil. Mas hoje, pessoal, eu vou recuperar. Hoje eu vou correr atrás do meu prejuízo, mano. Não, isso não vai ficar assim não, galera. É, moleque. Eu vou correr atrás do meu prejuízo hoje. Vou fazer umas apostas aqui e vamos que vamos, galera. Então eu peço que vocês se inscrevam no canal aí, ativem o sininho pra vocês ficarem ligados nas paradas aqui, nos vídeos que eu solto aqui no canal. E vamos lá, galera, vamos que vamos. Eu vou deixar esse cara aqui, mano, esse cara vai dar sorte. E tem aqui, ó, o prêmio de gol aqui, tem que abrir esse pacote também. Vou logo já puxar logo a partida aqui, mano. Quer ver? Eu vou apostar milzão. Acho que milzão, né? É isso aí, galera, eu vou apostar milzão nessa parada aqui, mano. Vamos lá, vou dar uma de doido aqui, porque eu quero correr atrás do meu prejuízo, mano. Se inscreve no canal, galera. Vamos lá, vai, Vicente, ó. Vicente disse que esse cara é brabo, mano. Vamos ver o time dele aí. Vamos ver o time dele aí. Já brota aquele like também, hein? Quem tá ligado aí sabe que o Fabinho Online traz vídeo de primeira aí, mano. Vamos que vamos, galera, ó. Não, eu vou cortar, dispenso apresentações. O time do cara é 3-4-3 aí, ó. Formaçãozinha até que boa, cara. A bola começa ali com o cara. Rapaz, o time dele corre, hein, mano. Você é louco, cachoeira. Peguei aqui, roubei. Vou partir pela lateral aqui. O cara avançou demais, deu mole, eu corri. Ó, vou... Opa! Que isso? Oxe, toquei sem querer na parada. Toquei sem querer, mas tá de boa. Ué? Nossa senhora, mano. Ih, rapaz, o cara é brabo, hein. Eu roubei dele aqui, ó. Vamos que vamos. Você é louco, cachoeira. Ó, já vou mandar pedrada, ó. Poxa, Tyrone não costuma errar não, hein. Mas tá de boa, tá de boa. Ó, é nossa, é nossa. Corre atrás do prejuízo aí, mano, ó. Vai lá, vai lá. Tocou lá no meio. Passa errado. Uou, eu dei o carrinho, cara. O que tá acontecendo, hein? Oi? Tem ninguém pra tocar? Eita! Tá lá, moleque. É Francesco, cara. Recebi. Já entrei batendo, cara. Já recebi batendo. É, ué. Pode deixar esses caras correr muito. Eita, nossa senhora, mano. Rapaz, olha que travação, cara. Aff, Maria, aí fica difícil, né, brother. Nossa senhora, 3 emboladas aqui desse lado. Pra que 3 caras aqui? Acho que tem que, os desenvolvedores tem que mexer na inteligência artificial do jogo aí, cara. Botei aqui. Opa! O cara deu mole, não. Já meteu a canelada, filho. Tentei fazer o toque rápido. Ah, pô, mano. Aí é ruim, hein? Aí dá ruim, hein?
Então tá bom, o goleiro foi bem, cara. Foi bem. Vou voltar aqui, ó. Caramba. Ui. Nossa senhora, filho. Nossa, roubei, desarmei na hora. Cadê meu time, mané? Nossa, velho, na trave. Na trave, rapaz. Vamos pro parceiro ali, ó. Caralho, o time do cara corre, mano. Tá pedrado, ó. Maluco. Aí dá ruim, aí dá ruim. Nossa senhora, cara. Gol do tal do Ray. É, rapaz, tô achando que vai dar ruim, hein. Nossa, acabou, acabou. Deu ruim. Perdi os milzão, caramba, sou. Eita, ferro, 2 mil que o cara levou pra casa. Não, mas não vai dar nada não, filho. Dá nada não. Poderzinho do time dele lá. 320. Não, mas que isso. Vamos puxar outra partida aqui, mano. Velho, aí é de mil, mano. É partida de mil. Partida de mil que eu quero correr atrás do meu prejuízo, mano. Já tomei uma aqui já, ó. Samuel. Vamos lá, Samuel. 7 minutinhos, dá pra jogar bastante. Vamos que vamos. Eu vou cortar aqui a apresentação aqui pra não ficar enrolando muito. Aí, ó, a formação do cara é igual a mim. Vou voltar aqui. Se o time se dispersar bastante, dá pra avançar. Ó, bora. Deu mole. Chicos, eu acho que é o nome, esse que é mesmo que é o nome do cara. Opa, passe errado é do pai, mano. Passe errado é do pai, ó. Ó, perdeu de cabeça, mas fez agora, ó. Ah, que moleque. Vambora, vamos cortar aqui que eu quero correr atrás do meu prejuízo, mano. Não, não pode ficar assim, não. Tá doido? Corre lá, garoto, corre. Corre que é sua, mano. Corre que é sua. Corre, rapaz. Corre. Nossa senhora. Sai, galera. Sai. Cara, aqui tem um pique do caramba, mano. Já vou meter a pedrada, ó. Ó. Olha lá, ó. É, velho. Pambude. Marcou no pé do maluco ali, cara. O pé dele é sinistro, ó. Vapo. Vambora. O cara tá vindo, tá avançando com tudo, mano. Não deixa não, galera. O cara já... Deu uma esticada aqui, ó. Vou embolar nele. Ih, rapaz. Oi. Pega o goleiro, pega. Opa. Caramba, me embolei todo. Peguei. Rapaz, não tem ninguém pra fazer um toque, hein. Não tem ninguém pra fazer um toque, velho. Olha. Nossa senhora, na trave. Rapaz. O cara veio que veio quente, hein. Sabia. Nossa senhora, tomou que frangaço, mano. Rapaz, lasquei a pedrada, mano. Ela goleiro engoliu, filho. Engoliu o primeiro tempinho aí, ó. Roubei de boa. Aí não, hein. Ah, o quê? A Bolmoza? Ah, pra você aqui mesmo, brother.
Voltar aqui, voltar aqui, voltar cá. Opa, opa. Carrinho, sabia que ele ia dar o carrinho. Mas eu roubei de volta. Ó. Cara, fui desarmado. Opa. Corre lá, garoto, corre lá. Você aqui. Vou virar a jogada. Opa, rapaz, tá apertando, mano. Boa, garoto. Pedrada, pedrada, hein. Ó, nossa, cara. Desarmado, fui desarmado. Não, pera lá, garoto. Pera lá. Vou meter o pé daqui. Nossa, velho, no travessão, maluco. Mas que pedrada que foi essa, velho. Beleza, vitória, pessoal. Fabinho Online aí, ó, BR Boys Futebol Clube. É, aí, ó, recuperei. Já recuperei lá os milzinhos daquela hora. E aí, ó, manda pra mão do papai aqui, ó. Ó, isso, garoto. Já recuperei lá os milzitos. Dá tempo de mais um, vamos puxar mais outro. Não, depois eu abro esse prêmio aqui, mano. Depois eu abro esse prêmio, que agora eu animei. Agora eu animei, galera. Vamos que vamos, pessoal. Vamos que vamos aqui pegar esses pacotes aqui. É contra quem? Alban. É, vambora então, Alban. Vamos que vamos, mano. Dessa vez tem... Não, tem que conseguir mais uma partidinha aí, ó. Sair na vantagem aqui. Será que eu vou perder ou vou ganhar, galera? Eu tô confiante, mano. Eu tô confiante no meu time. Aí, ó. 3, 4, 3. Mesma formação daquele cara. Essa forma... Ih, rapaz. É BR, mano. É BR. O cara é esperto, hein? Nossa senhora, os caras BR são uma desgraça. Pra... Cadê alguém? Boa, garoto. Passe errado. Passe errado. Opa. Boa, garoto. Calma, calma. Sai da frente, maluco. Sai da frente. Aqui, ó. Nossa senhora, tomei. Opa. Rapaz, mas jogou na fogueira pro cara aqui também. Não, pra você aqui, brother. Pra você. É pegar e correr, hein? Corre, garoto. Boa. Olha o pedradão, pedradão. Nossa senhora, velho. Pô, Tyrone, rapaz, eu tô dando muito mole com o Tyrone aqui na frente. Ih, rapaz, o cara também tocou errado, lateral. Ó, eu acho que dá pra avançar com esse cara, com o Tyrone aqui, hein. É pegar e correr, Tyrone. Ó. Ó, bum, valeu. Ai. Chuta, gol, moleque. É, garoto. Isso aí, Tyrone. Tyrone perdeu, mas recuperou e soltou o pé pra dentro da rede. Boa, moleque, boa. Peguei aqui, fiz o toque. Vou inverter a jogada. Nossa, passei errado. Pega, pega dele. Não, dá mole não, dá mole não, hein. Deixa não, deixa não, boa. Vamos que vamos, ó. Passei errado. Eu tenho mania de tocar pro cara marcar. Olha, consegui. Eita, ferro. Nossa, dei mole, cara. Dei mole. Dando mole nessa parada. Calma, calma. Ai, na hora que eu ia fazer a droga do passe. Ih, rapaz, que complicou, velho. Ai, caramba. Aí complicou, mano. Eita, acabou. Primeiro tempo a intervalo. Vamos que vamos. Vamos dar mole não. Roubei. Tem ninguém pra me fazer. Pô, cadê meu time, velho? É minha aqui. É minha, bola do papito. Não, é pra você aqui, ó. Ô, carequinha, você. Cadê? Não. Rapaz, por que que o cursor marca o cara, mas não faz a jogada pra ele? Opa, peguei. Nossa, velho, rapaz, que é isso?
Tá lá, maluco. Boa, Akin. Isso aí, velho. Achei que... Nossa, cara. Achei que eu ia perder esse gol, rapaz. Não. T-Boss, mano, ó. T-Boss botou terror aqui agora, hein? Gelei, fi. Gelei. Opa, aí não, hein? Aí não, ô Young Thug. Igualzinho o Young Thug, velho. Esse cabelo amarelo aí. Aí dá ruim, fi. Vamos, quer ver? Pra você aqui, ó, ó. Calma, calma, galera. Calma. Cacete, mano. Não, brother. Que embolação, maluco. Pega. Ah, caramba. Eita, cacete, rapaz. Rapaz, que embolação do caramba aqui. Acabou, rapaz. Agora é prorrogação, hein. Agora é prorrogação. Vamos que vamos. Vamos começar a jogada aqui de trás aqui. Olha, isso que eu falo. Golaço, velho! Rapaz, que jogo suado, mano. Nossa senhora, velho. Rapaz, que jogo suado, pessoal. Que jogo suado. Prorrogação, Alban aí. Valeu mesmo, cara. Esse jogo foi bom, cara. Que jogo top, mano. Vamos abrir essas paradas aqui. Abrir essas paradas rapidinho. Esse pacotinho aqui, ó. 230 moedas. Topzera Abdu. E quem é esse aí? O Pambud, cara. Aí, ó. Top, mano. Vou assistir esse videozinho aqui e já volto, galera. Voltei aqui, pessoal. Aí, ó. Prêmiozinho aí, ó. Nova bola aí, ó. Bola Fire aí, galera. Aí. Agora colocar esse pacotinho pra abrir, que eu quero juntar os pacotinhos roxo, mano. Quero juntar esse pacotinho roxo aqui. Então, galera, o vídeo foi esse aí, galera. Corri atrás do prejuízo aqui. Passei um sufoco agora nessa última partida aqui. Mas saí no lucro, galera. 8 milzão aí, ó. Juntar aí pelo menos 12 mil aí pra fazer mais umas partidas, fazer mais um vídeo aí. Eu quero fazer dois vídeos, mano. Eu quero fazer duas partidas valendo 10 mil. Eu quero fazer e vou tentar, galera. Então é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram, já deixa aquele like aí no vídeo aí. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Valeu, é nóis e fui!